galerinha, aqui é o Rumble Clips trazendo mais um react pra vocês. Não sei se vocês perceberam, mas o Rumble Clips estava aí, passou uma semana aí sem postar vídeo. É porque a gente estava aí postando em outras plataformas. Aí reduzimos um pouco aqui no YouTube, mas estamos voltando aqui de novo postar vídeo, beleza? Mas vamos ficar postando um vídeo por semana, mas vamos dar continuidade aí, mas sem perca de tempo. Vamos lá pro react. Então, bora, Sam! Aí, galerinha, olha nós aqui de novo, aqui no canal YouTube. Nós tava em outras plataformas aí, como o Rambo Clips falou. E eu tá, hoje tá eu e a Kelly. Pessoal, estamos de volta! Eu e o Sam! E aí, galerinha, se você sentiu saudade aí dos react aí, meu, aqui do canal do Rambo Clips, já deixa um comentário aí também. Nós faz react lá no canal Gage Stream. Mas vamos deixar de enrolação. Produção, coloca o react na tela. Eu vou ser o futuro guarda real, Sans. Sabe como eu tenho tanta certeza? Como? Porque ninguém é melhor do que eu. Ninguém. Essa é sua voz aí, é do Papyrus. O saudade do Papyrus. Era pra ele estar aqui nesse react também. Tá esquecido, Sam? Eu venci ele no modo genocida. Eu gostava das brincadeiras que ele fazia comigo. Então eu fiz isso. Todo futuro guarda real. Aquele que é muito osso. Sans, ele é bom demais pra mim. Como eu vou ser um guarda real assim? Muito tempo atrás, houve uma luta entre humanos e monstros. E aqui fomos aprisionados. Espera! Você quer um encontro? Ai, eu sou legal, sensacional. Vou ser o futuro guarda real. Pois isso tudo é muito osso. Mais uma piada e eu arranco seu pescoço. Eu e Papyrus se divertimos muito. Você também, né, Kelly? Olha esses momentos aí. Papyrus, Sam, foi um irmão que eu não tive. Eu ainda acredito em você. O problema dele é que ele acreditava em todo mundo. Pensava que todo mundo era amigo dele. É tudo um plano. Eu ouvi que iguais a ti são seres que só querem o mal. Mas porque apenas você me parece tão legal. Então, humano, eu tenho péssimas notícias. Andain está atrás de você, ele quer tirar sua vida. Mas se você sobreviver, por favor, não esquece. Venha pra minha casa que eu te faço um espaguete. Eu estava certo, a liberdade está perto. Humano nos tirou daquela maldita prisão. É hora de balançar o nosso esqueleto. Eu te amo, meu irmão. Nossa, meu, assim eu fico emocionado. Sensacional. Vou ser o futuro guarda real. Pois isso tudo é muito osso. Mais uma piada e eu arranco seu pescoço. Momentos bons podem voltar. Por isso algo me diz que eu tenho que confiar. Eu posso ver, tente entender. Eu ainda acredito em você. Para do mano, eu o grande. Espera, eu já não. De qualquer modo, pode ir parando. Você está esquisito. Tem algo estranho nisso e... pare de andar enquanto estou falando. Venha e tente passar mais um quebra-cabeça. Não tem graça se for desse jeito. Já chega pra mim. Tenho uma sensação ruim. Sans, porque eu tô com medo. Nesse momento eu tinha ativado meu modo genocida. Quando eu ativo esse modo, tudo no jogo muda. É legal ver a sua cara de medo quando eu ativei esse modo. Olhe pro Sans e pra mim, nós somos seus amigos. E faríamos de tudo pra não ir pro mau caminho. Ele desistiu, só que eu não. Papyrus sempre confiou em você, Kelly. Eu sempre dando conselho a ele para não confiar tanto. Mas se você não tem esperança, eu insisto. E mesmo que me mate, eu aceito esse destino. Eu sempre serei o seu amigo. Sim, essas palavras me deixaram muito emocionado. Eu não sou mal. Pois isso tudo é só determinação. Seu maldito assassino de irmão. Momentos bons podem voltar. Mas algo aqui dentro diz pra eu não confiar. Eu posso
posso ver. Não quero mais entender. Eu ainda acredito em você. Isso aí, galerinha. Se você gostou aí do React, deixa nos comentários, deixa aquele likezão. Se você for novo no canal, já se inscreve. E até o próximo React.